10 animais que você precisa conhecer no zoológico de São Paulo. Não, peraí, esses três não fazem parte. Número 1, as axolotes. Além de muito fofinhas, elas têm uma casa só pra elas no zoológico. E se você for de pequeno porte, você consegue entrar no tubo desse aquário pra tirar foto. Número 2, os chimpanzés. Eu fico analisando e realmente acho que eles têm hábitos bem parecidos com os nossos. Número 3, os elefantes. Ou melhor, elefantas. Como eu sei disso, as elefantes asiáticas não possuem marfim. Número 4, o rinoceronte. São animais enormes. E olha que não é só dele que eu tô falando. Número 5, a árpia. Sabia que ela é a maior águia do Brasil? Número 6, as variadas espécies de sapos e rãs. Número 7, o jacaré. Calma que não é desse que eu tô falando. Número 8, o lobo-guará. Mas é uma raridade ele aparecer. Alguma semelhança com a nota de 200? Número 9, o hipopótamo. Eu não sabia que esse cara era tão grande. Número 10, o tigre de bengala. Pra mim, é um dos felinos mais lindos do mundo. Agora me diz se você achou justo o meu top 10